Falou, Edeira. Até mais. Oi, Juca. Tive que reiniciar meu PC. Deu uma travada feia aqui no bagulho. Se meu pin abaixa agora também, que tava meio alto. Tava mais alto que o normal. Tava tipo 5 acima do normal. Bora de IP, vai ver, eles estão vindo pra nós. Me deixa lá no IP rapidão, Vem Pedrão. cá, abre pra não tiver um bagulho. Oi? Vocês saíram do hiper? Abre pra não tiver um bagulho. Que louco. Deixa eu ver um bagulho, atenção, ué. Ok. Deixa eu ver como que fica um bagulho, vai, tranquilo, rápido. Parado, fica parado que eu não vou. Tá, calma, calma. Olha Vocês aqui, ó. saíram Vê do ali, ó. hiper? Não. Seu Não, é hiper. bem tá no VIP. É que tinha os caras tão em volta ali. Se eles saíssem, os caras iam fazer ação, tá ligado? Eles iam fazer Eles ação. Ah, eles vão saíram, embora. eles vão na ação de rua. Se for ação de Vou dar rua. uma no Wii. Foi, foi. Mano, o áudio não acabou ainda. Eles estão com medo de perder a arma, PM, velho. Demora, desgraça. Será que um carro outro Eita, abre? Esse também atrás, abre é pra tu mim? aqui, Juca? Tô chegando agora, mano. Mano, olha que bosta, BK. Olha isso aqui. Onde você subiu atrás? Olha aqui. Ah. Não tem nada pra eu subir aqui, cara. Eu passo, eu entro. Olha aqui. Olha lá, tá vendo? Olha lá onde eu tô. Se tu se agachar, tu pode ficar aí. Mano, presta atenção. Tira essa merda de bagulho. Sério, eu tô falando isso pra tu não ser banido, velho. Mano, você vai ser banido, Não, eu não mano. tô usando nada não, viado. Ele Sabe quanto vai FPS ser eu tô banido. usando? Sabe quanto FPS eu tô usando? Essa parada que você Oi. tá usando Sabe. não pode, mano. Não pode. Não Já foi pode, mano. Não é falado. isso. Nem Ó, sabe Academy quanto pode FPS? isso. Meu Deus, cara. Vou tirar então. Porque tá pegando muito FPS. Eu quero gravar agora. Tá conseguindo gravar. Tá, mano. O que que adianta gravar e ser banido? É, mano. Não, porque agora eu posso ter flipado, entendeu? Flipar. Ó, eu configuro minha própria seed, hein? Quando eu tô colocando. Tipo, eu. A minha seed limpava tudo. A minha seed, sim, ela limpava árvore. Mas aí eu coloquei árvore nesse bagulho. Porque se eu bato, tirei meu poste só. Meu poste e o que que eu tirei? Lixeiro. Lixeiro. É, Tá lixo. me ouvindo? Aham, Você tá me ouvindo? Tá. Desculpa lá, tamo. Sim. buguei aqui. Uma coisa bugou aqui. Não, tem problema. Nossa, velho, mas foi ridículo. Mas eu dei um tiro aqui, não dei? Deu. Bugou do nada. Ô, Juca, sabia que tem. Sabe mod de rua? Eu acho que vocês não sabem. Vocês sabem modificar assim, sim? Sei. Tipo, eu consigo colocar, tipo, um mod de rua que fica transparente, tá ligado? E você consegue atravessar. Quando eu tô de L, eu coloco aquele mod pra não matar e morrer. Não, então, eu tô falando isso também, quer ver na água aqui, ó, na água. Olha pra mim. É, não tem. Aqui eu tenho água. Mas é a única água Cadê que sobra. uma água, tá vendo? Mas tipo, se alguém ver, você tá muito ferrado, você tem noção. Opa, acordei. Eu não entendo. Não, ô, mano, é Esse porque lago é o pesa único muito. que tem Ó, água. pega a visão. Tem uma noção, ó. Tramitindo pegava quantos FPS? 19, certo? Tramitindo gravando. Você dá FPS on? Dou, porra. Ó, pra você ter uma noção, tramitinho, grava naquela hora, pegou 9, 19 FPS, certo? Ó, mano, agora tá pegando 80 FPS tramitinho, gravando no caso, tá ligado? Eu tirei tudo. Então, tipo Cara, assim, deixa eu me não há. aumentar eu gravando 24 horas por dia.
Não, medal é 20 FPS, porra. Ele tira meu 20 FPS meu, velho. Ele literalmente tira isso. É, pô, ele tira, que nem o Shader. Ele também tira, entendeu? Não, mas eu fico de boa, pra ser bem sincero. Não, você tem um PC bom, cara. Se você tivesse um PC que não é meu, ele ia tirar 20 FPS. No caso, eu tô pegando 80, ia pegar 60, entendeu? Tira o chuboreco aí, velho. Coloca lá atrás. Deixa o boneco aqui, é um pulo. Tu vai usar ele? Não, tá de noite. Não, coloca lá na. Ah, tu vai colocar na faca? Coloca lá. Oh, o chuboreco tá destrancado, faz nada não. Oi? O. Ah, não esquece. Nosso cara. Eu tirei sombras, Drift. meu FPS ficou igual. Tirou as Não, sombras? porque tipo assim, ou sombra não faz muita diferença, tá ligado? Sombra não faz diferença, só atrapalha um pouco, tipo, em visual mesmo. Tipo assim, o reflexo, por exemplo, você tem sol, ô Juca? Hein? Você tem o sol? Você tem o sol? Meu sonho é preto. Então, nem sol eu tenho, tá ligado? Mas tipo assim, com a sombra, tipo, se tivesse sombra com o FPS normal, ia ficar ruim, entendeu? Foi mal, Juca. Eu te disse que aquela mara que apontou a arma. Eu tô achando que eles querem trollar alguma coisa. Deixa eu ver ali. A mara aqui no meio da rua ali. Esse ponto arma não, cara. Contou? Apontou. Nossa, ela só tava esperando. Olha os caras soltando ela. Aonde? Ali no meio da rua, ela apontou a arma pra gente, só que aí eu pensei que ela ia te matar, por isso que eu te desci. Mano, falta 300 e poucos segundos. Aonde? Onde? Ali na frente, ali ó. Aqui ó, ali na frente. Se agacha, Juca, pra não pegar a tua cabeça aí. Ela não tá vendo aqui minha cabeça. Ah não, aí não. Eu vai pegar a monstro, pegar a Maroc, Nossa, dá mó descer uma. vontade de interferir pra. Ó, os caras puxaram a arma. Começou. Rolou. Nossa, pra mim não tá saindo som, tá muito longe. Ela atirou. Não tá nem atirando, cara. Claro que vai sair som. Atirou, só rolou. Nossa, o BK é muito, sei lá. Ixi, os caras Cara, não atiraram? Eles puxaram a arma pro ele outro, só não sei o que roubou, só dá. puxou o ar e rolou. Só roubou. Olha isso aqui, BK, olha pra mim. Tô vendo. Calma. Mano, para de fazer isso, velho. Eu tô nas caixas, cara. Pro lugar nenhum, eu tô nas caixas, literalmente. Ó, sabe gráfico de Minecraft? Tá igual o seu, eu tô ligando. Eu vi É ontem. minhas árvores. É minhas árvores, os postes, o mar. Deixa eu ver. As lixeiras. As moitas. Esses postes de madeira aqui, ó. Eu uso tudo meu realista. Menos o FPS on, né? Porque, tipo, fica sombra e tal. E, mano, não é nem questão de FPS isso. É questão de, tipo, mano, atrapalha muito na visão. Fica muito sol, fica muito claro. É muito bonito e tal, velho. FPS on é bom à noite, tá ligado? Que deixa um pouco mais claro, mas fora isso. Não, o meu Acho que não não. fica O mais meu deixa escuro. o meu fica mais claro. Ó, FPS off, quando ficou meio, mas tá de noite? Tá de noite. Só que o meu, tipo assim, Não mudou nada. Realmente, sabe o é que que mudar nada? o meu noite fica meio laranja, estranho. Aí fica. Eu queria tirar isso, só que eu não consigo tirar. Depois eu tenho que ver como é que eu mudo. Eita, caramba. Aí fica meio laranja. Os caras Cara, procurando. você pegou o mesmo tanto de FPS que eu, cara. Que é isso? Os caras deixaram a Maroc lá, mano. O que aconteceu com a Maroc? Tá trancado, não tem ninguém lá. Deixa eu Ah, abrir. então ninguém assaltou. Ninguém assaltou ela. Não. Mas não vale a pena passar uma. Dá pra minha lock aí, ô Juca, pra eu puxar ali? Vê se tem que puxar e tal. Bom dia. Boa tarde. Máscara 692. 92. Duzentos e poucos. Mano, olha isso. Ainda tá no auditório, velho. Meu Vocês já Deus. chamaram já? É que os caras saíram do auditório e foram fazer pista, tá ligado? Certeza. PM, estamos no hiper em 4. 3, né? Porque. Ah, não, vai, o dólar em 4. E já pegamos a grana. Tá rolando tiro aí. Tá pouca, verdade. Eu acho que é Maroc. Mandei aqui, velho. Quer apostar quanto que essa Bia vai atender de novo? Por enquanto, Pô, nada. essa Bia tem todo meu chamado também quando eu posso chamar, cara. É Ela impressionante. atende tudo e não vem. Eu não entendo ela. Tá focando aonde, meu Deus? Não tô ouvindo, só tão tiro, não tô vendo nada. Lá perto do posto.
É na loja em frente a Bambu. Um ali subindo, acho que é o Dead. É o DOS. O DOS, tá indo é o Elen Ted. É o DOS ou o Dead? Tá saindo o DOS? Oi, não, não. É o Dead, é o Dead. Tem que sair de helicóptero daí. Era teu pai? Era o Dead, é o pai do DOS. Papai Dead? É, não? Eu não sabia disso, pensei que ele era irmão. Olha os caras, olha o cara atrás da moto ali. Na motoca. Ai, ai. Você mandou o chamado por último, eles nem atenderam? Aham. Uhum. Não, não atenderam. Mas. Ó, PM, estamos. De novo. Você já fez, não faz, você não faça de volta. Eles não. Ah, ele deve estar morto no áudio, velho. Já perderam esses relíquios. Vamos esperar 3 minutos. Vamos esperar só o tempo de puxar de novo, aí a gente faz de novo, pode ser? Eu aprendi a subir, o DOS me ensinou, o Juca, a subir o personagem. É, Elero ou E-Beijo. E o quê? Elero, E espaço Lero ou E-Beijo. Aí você sobe o personagem quando você tá sentado. Okay. Sentado 76. Pô, dá pra roubar um... Um ATM aqui também, posso roubar? Rouba aqui, rouba aqui, rouba aqui o ATM. Você já puxou a parada ali. BK, BK. Cadê o BK? Ô BK. Ô viado. Nossa, meu pin subiu lá em cima, agora eu vou cair. Desgraça. Avisa o Chorinho pra o Dozinho aqui pra gente matar eles. Vem cá, vamos mandar, vai colocar todo mundo, viado. O que aconteceu? Oi, oi, oi. Não, deixa eu ver, não, é vermelho, vermelho e azul, vermelho e azul, mais fácil. O que aconteceu? Peraí. Ô, Juca, a gente não tinha puxado? Os caras disseram que puxaram aqui faz tempo. Quem? Isso. Quem puxou aí faz tempo? Não, é aquela, não, sim, né? Sim, é uns caras com a mochila da Coreia. Mochila da Coreia. Nada a ver, mano. Esses caras tão. É, eu acho que. Eles disseram que puxaram faz tempo. Eles disseram: ou vocês saem ou a gente mata vocês. A gente vai agora criar uma ação de rua no Hiper. O Hiper vai ser ação de rua, é isso. Bora pro cabo, cara? Não, espera. Sim, mas espera, calma, ainda não. Espera chegar, peraí. O PM já chegou também. Ó, oh, cara, rola aí. Clipei também. Falta 10 segundos.
Vários bagulho. Primeiro vamos conversar com os PM, depois a gente começa por cá, espera. Não, Você não conversa tá achando que com falta os 10 PM, segundos? eles têm histórico nosso, pai. De Sim, chamada. eu vou conversar com eles. Não tem nada a ver, mano, esses caras Aí, peguei aqui o dinheiro. Peraí que eu. Olha o cara falando que é espasmo, mano, peraí. aí. Vai Cadê o matar, pô, DOS? mata aí. Policial, Pô, mata policial, presta atenção, policial, aí, deixa eu pô, falar aqui, mata deixa eu falar aí. aqui. Eu quero que vocês Mata puxem o aí, pô, mata histórico. aí, pô. Aqueles retardados falaram assim, puxamos faz tempo. A gente puxou duas vezes só porque vocês Não demoraram. reclama, A gente fez muito o mal, cara pode foi falar quem aí. Eles saiu de disseram que se a todo gente não mundo, sair, eles vão matar reclama. nós. A gente não quer isso. Vai, bora. Então Vamos é embora. nós. Bora na cabeça Aí então, os mano. caras Vai, falaram, vai, vai, é um assalto, vai. é RDM, filho, mas os caras estavam mentindo, dizendo que puxaram faz tempo. Não pode ser eles. Os caras tão Não, loucos. não, vocês estão fazendo seu trabalho. Mas, tipo assim, tá errado isso aí. Vocês podem puxar aí o registro de vocês que foi a gente? Puxei. Vê quem puxa aí, porque tem comum de vocês Ah, puxarem. mano, aí Não é vai ser feito foda. puxar. Tá Então a saltei gente vai mesmo. resolver com Deus agora também. Vai ficar de palhaçada, filha da puta. Vou puxar aqui. Não tem essa, a gente tá esperando Podia faz uma ser, hora mano. já. A gente tá esperando faz uma hora. Ser mesmo. A gente Mandaram, mandou pô. chamado várias Mano, vezes. os cara tão Depende fazendo de meu loot aqui, me mataram e tão fazendo meu loot, pai. Entendeu? Vocês estão Calma, tô entendendo, mais ou não? menos com os PM.